Continuando com o programa Gente Nossa, de sábado, dia 10 de março, vamos agora apresentar música, a música do Luís Salsa. Luís Salsa, que vive em Winnipeg, já viveu aqui na província do Ontário, mas já há uns anos que está em Manitoba, naquela cidade. Ele vai estar em Toronto para participar na festa açorianíssima de Gente Nossa, no dia 1 de abril, no Ambience Banquet Hall. Vamos ficar aqui com a música de Luís Salsa, com o tema Os Que Já Lá Vão. Queria cantar. Se morrer, não quero prantos, quero guitarras a tocar. Se morrer, não quero prantos, quero guitarras a tocar. Quando eu era criancinha, sempre te ouvia tocar, e era o Fernando Farinha que andavas a acompanhar. E era o Fernando Farinha que andavas a acompanhar. Guitarra toca baixinho, sem vontade e sem fé, faz-me lembrar com carinho o Francisco José. Faz-me lembrar com carinho o Francisco José. Com o Zeca Afonso, tanta fã, numa vida curta, pequena, o português ainda o chama herói da Vila Morena. O português ainda o chama herói da Vila Morena. Guitarra do meu coração, que longa vida tenhas. Adeus, Carlos Peão e Rui de Mascarenhas. Adeus, Carlos Peão e Rui de Mascarenhas. Só nós dois é que sabemos dos nossos baixos e altos. Tu ficas e nós morremos, como foi Tony de Matos. Tu ficas e nós morremos, como foi Tony de Matos. Guitarra és tão leviana, de tocar nunca fatigues. Lembras hoje José Viana e a grande Amália Rodrigues. Lembras hoje José Viana e a grande Amália Rodrigues. Os Que Já Lá Vão, como viram, foi um tema para relembrar aqueles guitarristas e também os fadistas que já não fazem parte deste mundo. É bom lembrar essas pessoas e a sua música. O Luís Salsa vai então estar com Gente Nossa no dia 1 de abril. Se estiver interessado em participar na festa de Gente Nossa, que celebra a gastronomia, a música e a cultura dos Açores,
venha, telefone aqui para o nosso programa para adquirir os seus bilhetes e vai se habilitar a ganhar uma viagem às Nove Ilhas dos Açores. Só a sua presença conta. Vamos agora apresentar mais bons conselhos dos nossos patrocinadores. A Sorianíssima é uma celebração da cultura, gastronomia e música dos Açores. Domingo 1 de Abril no Ambience Banquet Hall, participação de Luís Salsa, a voz dos Açores, Starlight Band. Muita animação e surpresas. Habilite-se a ganhar uma excursão às Nove Ilhas dos Açores. Convides a participar na Sorianíssima.